Bebé,
Si dice mi nombre, Carlos, o Jamaica o algo así, escribes que estoy en el baño, ¿va? Ok. Pensen na gramática como el esqueleto. Lo que ayuda a dar estructura. Sin los huesos, sin el esqueleto no nos podemos mover, ¿cierto? Todo el mundo le gusta trabajar los huesos, los que se ven lindos, que ese sería el vocabulario, ¿no? Pero necesitamos también esa parte. Entonces vamos, derivado deste mesmo texto, temos duas questões de gramática, que estão muito relacionadas uma com a outra. Vamos começar com a primeira, que seriam os artigos. Vamos para a página 13. Sim. Página 3. Cuidado aí com o italiano. Okay. Então, temos dois tipos de artigos em português. Então, artigos com que palavra do espanhol se parece? Artigos. Artículos. Exatamente. Então, os artigos se usam muito na língua portuguesa. Então, sobretudo os artigos definidos. Vamos ver os artigos definidos e os artigos indefinidos. Eles são usados diante de substantivos fundamentalmente. E são usados para dar uma maior ou menor determinação da palavra. É decir, para falar de uma maneira mais específica ou de uma maneira mais geral. Então, os artigos definidos são aqueles que vamos usar para falar de uma maneira mais específica. E os artigos indefinidos usamos para falar de uma maneira mais geral. Entenderam? Então, é muito importante porque eles depois vão fazer parte do que vamos ver, onde já seria na segunda sessão sincrônica que temos hoje. Então, os artigos definidos temos para masculino o, que podemos pronunciar como o por causa das regras da fonética. Ou para masculino singular, os para plural. Então, o bairro de africanos, não é qualquer bairro, é esse em específico. Os estrangeiros, nós estamos falando de qualquer estrangeiro, senão esse em específico que estão fazendo referência no texto, neste caso, que onde foram retiradas as frases. Está entendendo? E no caso feminino temos a para singular, as para plural. A maioria, as casas, desse lugar em específico. Agora, para indefinidos temos para masculino, uns, masculino plural. Uma para feminino, singular, umas para femenino, plural. Es como un la, le, bueno, el, a, las. Exato, seria o equivalente que vemos em espanhol. No caso das definidas. Em português temos essas palavras, mas elas têm outro significado. Então, cuidado para não confundir. Então, e isso se vê muito, sobretudo, com nomes próprios. ¿Qué pasó, no? É muito comum. No. Então, em espanhol, não falaríamos, por exemplo, la Daniela. Porque se escucha un poco raro. Como que parece que Daniela no está bien. Mas, en portugués es... Muito gracias. Ay, ahí está. Ya dale, Kenny. Bien. Bien. Cierre. Fuera. Dos. Kenny. Vamos, ¿qué es esto? En cuanto la reparta abajo. ¿Coco? Sí.
¿Viste quién anotó? Pero no lo he notado, solo la 7 avanzó y luego la... Ah, sí, fue la 11, le lanzaron un pasecito corto. 4. ¡Ahora! De entrada estaba Leo todo el tiempo. Leo fue la que quedó sola. Vamos a ver qué marca lo van a meter. Oigan, repártanselas, abren, afuera, adentro, fuera, adentro. Dentro. Exacto. Bien. Todas estaban cubiertas. A ver, rápido. ¡Ey! No nos anota ningún largo. Ahorita. Ya sabes. ¡Ey! Mira eso. Rola. Si ya estás tú aquí, cuando robes. Ya no corras en diagonal, corre lateral. A ver. Dale, Cali. Échale coco, Cali, venga. Si se mete, déjala. Ahí está Jobs, ahí está Mena. ¡Bien, Jobs! ¡Córrele! O si quieres lo bajo. Ah, sí.
Pues es que me tengo que titular, me tengo que... Negocios internacionales. Ay, gracias, a ver. Oportunidades, out, ya, zona, proteja, deseo, partido. Oye, es que no. Ajá, o sea, el asiento es el propio estuchito.
escuchan fiestas, es como las estatuas de... Es que llegamos todos. No piensa, no sé de qué. La pura felicidad, mi rey. Cambia de dirección cuando ella rola. Antes. Bien, defensa, corre. Sofía, Tana, 3